Muito obrigado, Sr. Presidente, Srs. Deputados. Quero começar por cumprimentar o Dr. Miguel Frasquilho, agradecer as informações que está a prestar aqui a esta Comissão Parlamentar, mais uma vez, neste caso sobre a SPDH Ground Force, e procurando ser objetivo e rápido, algumas questões que gostaria de colocar ao Dr. Miguel Frasquilho. Já foi dito várias vezes que já se sabe que a TAP é acionista, não é maioritária, por uma diferença de uma dúzia de ações, mas de facto não tem a gestão executiva da Ground Force, da SPDH, mas também já nos disse que, ainda agora, né, tem um administrador executivo e um administrador não executivo nomeados na administração da SPDH. Eu queria perguntar-lhe o que é que a TAP conhece, afinal, sobre a gestão da SPDH, porque eu acho que isso não ficou claro. Que acompanhamento, que conhecimento é nas Assembleias Gerais, que têm ali o reporte aos acionistas e depois vão-se embora para casa? Os senhores não sabem. É porque isto é difícil de acreditar. Quem tem um administrador, é administradores nomeados, e fica a saber ao mesmo tempo que nós soubemos, perdão, que o povo soube, naquela madrugada surpreenderam-se porque afinal as ações da SPDH não podiam ser dadas em garantia porque estavam empenhadas. Como é que a TAP não sabia disto? Sendo no fundo, acionista, mas não é só. Não é um acionista qualquer. É porque a TAP não é só um acionista, portanto, o segundo com uma diferença de uma décima das ações, mas é o maior fornecedor da Ground Force. E, através da TAP Serviços, segundo julgamos saber, tem acesso a uma informação muito detalhada sobre a atividade da Ground Force e, no fundo, sobre a sua gestão. Não é a TAP que processa o pagamento dos salários dos trabalhadores da Ground Force? Não é a TAP que é o maior fornecedor da Ground Force e que, nomeadamente, através de serviços como a UCS, em relação à saúde, a própria formação... Dr. Miguel Frasquilho, a formação aos trabalhadores que está a ser prestada pela TAP Serviços é a mesma que era há 2 anos, antes da pandemia? Mas é verdade ou não que estão a cobrar o mesmo à Ground Force? Os serviços de saúde, que praticamente estão muito aquém, para não entrar em detalhe, daquilo que era antes da pandemia, estão a ser cobrados à Ground Force pela UCS, ou seja, pela TAP, ao mesmo valor que antes, ou isso foi renegociado? Não foi, pois não. É que os 800 mil euros por mês pagos pela Ground Force à TAP, perdão, descontados à cabeça pela TAP quando entrega o dinheiro à Ground Force, parece-me que, não sei se estou enganado, não é o único fornecedor da Ground Force que nem um cêntimo alterou nos dinheiros que são recebidos pela SPD à Ground Force. Ainda por cima o maior fornecedor. E, portanto, essa preocupação toda com a empresa, com os trabalhadores, com a viabilidade financeira, tantos contactos, tantas cartas, tantos ofícios, tantas reuniões, tantas noitadas, como dizia há pouco, e afinal o dinheiro no concreto manteve-se relativamente a estes pagamentos da Ground Force à TAP. Pedia que nos ajudasse a compreender um pouco melhor esta situação. Por outro lado, também gostava que nos explicasse, e isso há pouco foi dito de passagem já no final pelo Sr. Alfredo Casimiro, relativamente à questão dos descontos. É verdade que em dezembro a TAP, para pagar adiantamentos de serviços prestados, ou a prestar, neste caso, adiantamentos sobre pagamento de serviços a prestar, colocou como condições a Ground Force pagar juros de 5% sobre o valor de... e acrescentar 5% de desconto sobre a faturação de janeiro, e a Ground Force abdicar na disputa com a TAP sobre a questão do trabalho em night stops, que valia cerca de 2 milhões e meio de euros. Os senhores estavam a colocar como exigência à Ground Force um conjunto de oportunidades de negócio, de favorecimento à TAP, à custa da Ground Force, como condição para fazer esse pagamento de adiantamentos. E já agora também pedia que nos esclarecesse essa matéria, bem como a questão dos equipamentos da TAP, perdão, da Ground Force, que vão ser comprados pela TAP. Quais equipamentos? São todos? Que parte dos equipamentos são esses? Durante quanto tempo e em que condições? Bem sabemos que estamos perante um início de acordo, uma situação, mas que muito rapidamente vai ter que se despachar,
E eu volto a fazer a pergunta que fiz há pouco, com a outra audição que o senhor deve ter ouvido. Daqui a 2 meses, como é que é? Se isto é um balão de oxigênio para 2 meses, o que é que vai acontecer daqui a 2 meses relativamente a este balão de oxigênio de um sale leaseback que naturalmente tem um problema mais vasto do que o que temos no imediato? Muito obrigado, Sr. Deputado. Obrigado, Sr. Presidente. Oh, Dr. Miguel Frasquilho, ninguém está a acusar ninguém nesta reunião. Estamos a fazer perguntas e estamos só a pedir esclarecimentos. E a pergunta muito objetiva que nós fizemos há pouco foi como é que se explica, se se confirma, e presumo que se confirma, portanto, que a TAP, para fazer o tal pagamento dos adiantamentos sobre serviços a prestar, tenha colocado aquelas condições e contrapartidas e venha pedir descontos à Ground Force nesta altura do campeonato. Como é? Isto aconteceu em dezembro e porquê? Porquê? Depois pode continuar outra vez a explicar tudo da ajuda e do empenhamento e da preocupação com a Ground Force e isso tudo. Mas pronto, abre parênteses e explica. E depois como é que se fez esta coisa de pedir descontos à Ground Force? E 5% de juros? 5% de juros, 5% de desconto e abdicar de disputas antigas sobre night stops? Explique lá isso, por favor. Depois, a solução de hoje para amanhã, a tal notícia do dia, não é? Que equipamentos? Também fiz a pergunta e você não respondeu. Que equipamentos são esses? São todos? Se é o património todo? Se é, que maquinaria é essa? Durante quanto tempo e em que condições? Era importante nós percebermos. E já registámos a sua resposta sobre a questão de não haver aqui uma resposta estrutural, porque não é. Já agora pergunto-lhe que abordagem está a ser feita relativamente a essa outra resposta estrutural necessária. Logo ao princípio disse que há esse trabalho que está a ser preparado e eu pergunto em que sentido. Sobre a renegociação do contrato a partir de 23. Este contrato vence em 23, TAP Ground Force. O contrato pós-23, os senhores querem renegociar para baixar em que sentido? Sendo este um serviço e um setor essencialmente de mão de obra intensiva, quando ainda hoje à tarde tivemos a explicação de que, ao rebentar com os direitos no AE da Ground Force, foram milhões de euros que os trabalhadores têm a haver, que deixaram de receber nos direitos e nos salários. Os senhores querem baixar ainda mais os preços que se repercutem nos trabalhadores, querem o quê? Que os trabalhadores façam o trabalho de borda? Querem trabalho de borda dos trabalhadores da Ground Force? E é assim que vão resolver os problemas da TAP? Não é, seguramente não é. E, portanto, importa que esta questão seja também tratada, porque, termino mesmo, Sr. Presidente, muito obrigado, porque aquilo que está hoje a ser colocado em nome das dificuldades que é preciso enfrentar, parece-nos que está a ser, na verdade, criar dificuldades e problemas novos e mais graves. Muito obrigado.